jogo fácil. As duas equipes fizeram uma belíssima partida, um excelente campeonato para os críticos que falaram que o campeonato não ia prestar. Mas graças a Deus, com muito treinamento, muita fé, conseguimos o título e vamos agora comemorar. De coração, como é que tá, Iago? Hoje, comemoração, primeiro campeonato, coração, primeiro campeonato aqui, coração tá mil. Graças a Deus, aí a gente conseguiu o nosso objetivo, que era ser campeão. Várias pessoas aí não acreditavam que a gente ia chegar na final. Tava dizendo que o time da gente era time de menino, que só ia entrar pra dar ponto. Aí a gente veio e mostrou que era um time de menino, que fez no campeonato. E aquele gol seu ali, mas que emoção foi aquela, hein? Pô, uma emoção. Uma emoção daquela. O pessoal fez o gol no finalzinho, dá o título, a Galeandra, mulher que merece, mulher batalhadora, que fez tudo pra gente, e a gente deu troca a ela aí. Agora é só festa. Só festa, agradecer a Deus e só festa agora, só curtir. Aí, os garotos de fibra, campeão da nona Copa Futsal Retirolandense. Olha só a galera aqui posando, olha só aqui o Iago.